todos nós, amantes do cultivo de orquídeas, ficamos sempre na expectativa de ver florações maravilhosas, enraizamentos saudáveis e também aparecimento de cakes. Minha amiga Elisângela, que mora em Ribeirão Preto, me enviou umas imagens de uma surpresa maravilhosa que ela está recebendo no seu orquidário. Gostaria muito de convidar você para me acompanhar nestas delícias de imagens. Eu quero compartilhar com você a emoção que ela, a Elisângela, está vivendo lá no seu orquidário. Uma das falainopses da minha amiga Elisângela nos mostra um exemplo bastante interessante. A importância de manter a sua haste floral. Porque além de nos proporcionar com mais florações, também pode nos proporcionar com esta surpresa aqui, um novo cake. E surgindo também no cake, uma haste floral. A orquídea mãe, por sua vez, também está fornecendo para ela uma nova haste floral. E o seu desenvolvimento é bastante rápido. Você pode notar agora nestas imagens o tamanho que já se encontra esta haste floral do cake. O surgimento de cakes e também de hastes florais é algo que não é incomum. Porém, haste floral a partir de um cake é bem peculiar, é bem interessante. É algo que todo colecionador ama acompanhar. E claro, já estou aqui curiosa para ver o resultado de floração desta belezinha. E fico aqui aguardando imagens futuras. Gostaria de agradecer então a você, minha amiga Elisângela. Muito obrigada pelas cenas maravilhosas que você enviou contribuindo aqui com Flores e Vida. Se você também quiser fazer como minha amiga Elisângela, esteja à vontade. Ficarei muito feliz em receber suas imagens, as imagens aí do seu jardim ou do seu orquidário. Ficarei muito feliz e também será com muito prazer que vou compartilhar com demais pessoas que amam este assunto. É a sua primeira vez aqui na casa Flores e Vida, então eu quero te fazer um convite. Se inscreva! Clique no sininho para não perder nenhuma notificação futura. Finalizo o vídeo de hoje por aqui, reforçando sempre o que eu digo. Coração sem amor é como um vaso sem flor. Então cultive! Minha amiga Elisângela, eu quero agradecer a você por ter me doado essas imagens valiosíssimas. Quero dizer a você também que se tiver alguma curiosidade ou alguma surpresa, alguma peculiar, alguma curiosidade aí no seu orquidário ou jardim, fique à vontade e esteja então me enviando que terei o prazer e alegria em compartilhar com outras pessoas esta sua alegria ou surpresa no seu jardim. Ai, mas parece que é divino. Todos nós, amantes da orquídea,